Mano, eu vou fazer só assim, tropa. Toma. Nice! 150! Deus. Caralho, Racha! Ai, nice, 300x, mano. Né? 300x vezes 2, dobro. 7 mil, caralho, ganhei. Caralho, Racha, voltou. Pausical, falei que ia voltar, porra. Mano, mas era pra bater os 600x, viado. Caralho. Opa, boa noite, viado. A todos, boa boa, viado. Opa, boa noite aí, rapaz. Boa noite, Racha. Boa noite, Yuri. Boa noite, o Sam. Boa noite, boa noite, meu pai. Boa noite aí. Como é que vocês estão aí, tio Sam? De boa? Opa. E aí, Yuri? Boa pra nós, Yuri. Tá bem aí, olha? Tranquilidade, irmão? Fala não, filho da peste. Hein, já passou aquela raiva lá, né, Yuri? Já foi passado, né, aliás? Passou. É, quando nós se trombar, vamos se abraçar pra se resolver? Pachinho. Hein? Dormi um sono bem gostosinho. Quando nós se trombar, vamos apertar a mão, dar um abraço. É, viado, esse bagulho não leva a ninguém. A gente tem que plantar o amor, aliado, papo correto. O que nós vai ganhar? Um ficando bravo com o outro. É isso aí, mamão, é isso aí. É isso, mamão. Entendeu? E outro, Yuri, posso falar pra você, aliado? Eu acho você massa, papo reto. Eu acho você um moleque autêntico. Só que quando ele bebe, ele fica doido. Tá entendendo? Eu acho você um cara original. Mamãe. Eu gostei que você falou que não gostava de mim, que você falou lá no TikTok, igual você fala, né? Você falou, mano, o Mau Mau é zica, o Mau Mau é um dos melhores influenciadores que tem, o cara é, mano, monstruoso, mas eu não gosto da pessoa dele. Nosso santo. Agora eu vou fazer você gostar da minha pessoa, aliado. Ó, pô, aí ó que eu não gosto de agradar ninguém, mas agora você, eu vou fazer você se agradar com ele. É isso, Mau, pai. Você gostou dessa resposta, aliado? Da hora pra cima. Mandou bem, irmão. Aí ele... Nós vamos ser amigos. Boa. Por isso que nós é carro-chefe. Alguns momentos depois... Entendeu? Aí, o que ele quer, eu não quero, entendeu? E o que eu quero, ele quer que deixe acontecer. Eu não sou assim. Bota o rau na língua, amor. Parecendo cabocinha louca, vou te deixar louca. Família, deixa eu postar aqui o link da live rapidão, mano. Aí, Yuri, para de ser gostoso. Mano, o House é muito ruim, viado. É muito forte, viado. Começa a dar um azedo na boca, um amargo, mano. Daí o que eu faço, tropa? Eu arranco o House, guardo ele aqui no papelzinho. E na hora que der vontade de novo, eu abro o papelzinho e continuo de chupar ele, entendeu, tropa? Não pode arrancar da boca e desperdiçar. Deixo guardadinho, daí daqui a pouco eu utilizo ele de novo. Nunca dá pix pra mim. Não, velho. Também se eu forrar 50 mil, eu dou milzão pra você. Olha, rapaz. 40 mil forrado. Viado, você dá mil pra todo mundo, viado, babaú. Mil. Nice. Ontem eu dei pra todo mundo que tava na call aqui. Então ele é? É. Irmão, o canal do Mau Mau sumiu mesmo. É isso. Deixa de ser roscão e perdoa o Mau Mau. Tá bugado, Gago. O canal dele vai ser bugado direto. Valdirene. Ah, voltou. Vai perder essa banca toda. Perdoar quem, irmão? Do caralho. Câmera. Eu só perdoo a sua mãe, viado. Porque ela veio aqui, deixou a calcinha dela molhada, e minha namorada tava aqui em casa, tá ligado, irmão? Aí agora eu tô no B.O., irmão. Pegou a visão? Eu tô no B.O., mano. Porque a sua mãe, eu falei, o vagabundo, pega a calcinha, o batom, e mete o pé. Não vai deixar aqui. Ela colocou embaixo do travesseiro, mano. Só pra fuder comigo, mano. Pegou a visão, irmão? Agora eu tô no B.O., irmão. Agora eu tô tendo que me resolver aqui, irmão. Tá ligado? Alguns momentos depois... Evolucho, velho. Rajado Yuyu mandou R$3. Oi, vida, não estou brava pela calcinha. Eu amo você, me perdoa pelo visão, chifre. Dale. Boa noite. Dale. Fala, Jefone. 15, mano. Então tá beleza. Ó, o Johnny Harris valeu, jogando irmão. Ali na mesa, olha. Ou é da minha? É da tua, Racha. Não tem nada no diabo nada embaixo. Que todo o azar do mundo se volte para o Yuri 22 agora e que perca todo o azar. Que você nunca arruma um emprego minutos. Na vida. Amém, Senhor. Amém. Vamos lá, vai.